Domício, conte-me mais sobre a arte de escrever, né, Domício? Você fez um trabalho, né, fantástico com a obra de Machado de Assis, né? Me diga, como é que está indo esse trabalho? Porque você é uma pessoa que adora, né, o Machado de Assis, né? Eu realmente sou entusiasta da obra do Machado. Quantas gotinhas? Sou entusiasta da obra do Machado, sempre me dediquei. E a propósito do romance, né, que foi a sequência natural, parte dos contos. Esse bolinho aqui que tá. Temos um bolinho delicioso. Uma delícia, olha, tá uma delícia, né? Esse bolinho aqui é o bolo inglês. O bolo que a nossa estrela maior, a nossa querida Zélia Gattai, ela adorava, né? Olha só, Domício. Está uma delícia, Domício. Chegarei tá ao bolinho. Chegará ao bolinho? Está muito gostoso esse bolinho, né? Uma receitinha muito especial da Zélia. Mas, Domício... Então, eu estava lhe dizendo sobre a história do romance. Tive uma encomenda da editora... Eu já botei as quatro cotinhas. Já tive uma encomenda da editora Ática sobre o Dom Casmurro. Eu escrevi um roteiro do Dom Casmurro. E eu conheci a Capitu aos 15 anos de idade. Como todo adolescente do meu tempo, me apaixonei por ela. E odiei o marido. Como todos nós odiávamos naquele tempo. Muita gente odeia. Né? E a partir daí veio a ideia de que um dia alguém teria que dar a palavra a ela. Porque, como você sabe, no romance, o narrador, que é o Bento Santiago, já advogado, na velhice naquela época, era 55 anos, resolve recontar a sua vida numa tentativa de autoexplicar-se, de tentar entender o que aconteceu com o seu casamento, com o fracasso do seu percurso existencial, numa tentativa, como ele diz, de restaurar na velhice a adolescência. E ele não dá a palavra à Capitu, ele fala por ela, ele escolhe os discursos que quer dar a ela. Né? E é interessante porque todas as pessoas se centralizam quando pensam no Dom Casmurro, na traição. Capitu traiu ou não traiu? E aí, Domício, ela traiu ou não traiu? Esse é o grande mistério dela. Da obra. Esse é o grande encanto que Machado consegue dar ao seu romance, de deixar a personagem enigmática. E a gente não tem muita certeza do que aconteceu de fato. Mas, na verdade, o que o Bento Santiago queria não era provar que a mulher dele o traiu. O que ele queria provar, está escrito lá nos últimos capítulos, ele queria provar que Capitu era mau caráter desde criancinha. Né? Desde criancinha. Ele queria provar que a fruta estava dentro da casca. É isso que ele queria provar. E aí, conta aquela história. Então, eu estava fazendo tal roteiro. De repente, me veio a inspiração. E eu comecei a dizer, vou dar a voz dessa moça. Fiquei na dúvida entre o que fazer, inventar um manuscrito falso, descobrir cartas misteriosas da Suíça, tomar o depoimento de alguma sobrinha tetraneta dela, não. E daí, então, eu optei, por sugestão do meu filho, que é estrategista, o Domício Júnior, eu optei por dar a palavra a ela. Deixar a moça falar. Volta, amigos, web espectadores do chá literário de Jorge Amado e Zélia Gattai. Agora vamos continuar a nossa conversa inteligente com o acadêmico Domício Proença Filho. Domício, e aí, conte-me para os nossos amigos web espectadores sobre a leitura, né, da obra de Machado de Assis. Você quer mais uma aguinha aí para o meu? Não, muito obrigado, o chá está delicioso. Mas eu estava dizendo a você que, de repente, esta atriz, né, maravilhosa, fantástica, profissional, de primeira língua, conhecia
como todos nós, mas eu não a conhecia pessoalmente. Tá, e fiquei encantado, não, obrigado. Fiquei encantadíssimo com conhecê-la. E ela se chama apenas Fernanda Montenegro. Então foi realmente um momento. Fernanda, realmente ela é maravilhosa. Uma leitura incrível. Perfeita. Eu ouvi comentários. Ninguém se deu conta de que ela estava lendo. Que ela viveu, ela é tão intensamente a personagem, passou tanto drama. Uma coisa tão. Realmente, a Fernanda é única. Porque o importante do romance, além da trama que atrai exatamente pelo enigma que Capitu se cometeu, e além de ser um enigma, ela se incorporou ao imaginário brasileiro, né? Dificilmente não se fala em Capitu. A nossa conversa, né, inteligente aqui no Chá Literário de Jorge Amado. Tá gostoso o bolinho, né? Tá muito bom, eu provei. Luiz, esse dicionário realmente é muito importante, né? Agora, me diga uma coisa, Domício, você é crítico literário, você exerce ainda crítica literária na Academia Brasileira de Letras? Conta para os nossos amigos web espectadores como isso funciona. A Academia é um clube de amigos, né? uma casa de convivência. As nossas reuniões se tratam de todos os assuntos. Nós temos o chá das quintas-feiras, que a conversa flui amena, o chá em si é delicioso, mas nem só de chá vive a Academia. A Academia é uma editora de médio porte, publica vários livros, tem vários títulos de livros publicados, então tem uma revista com uma periodicidade normal, que é a revista brasileira. Além disso, promove cursos às terças-feiras, às 5h30, às quintas-feiras, todas as terças-feiras, às 5h30, e uma vez por mês o Seminário Brasil-Brasis. Além disso, tem uma atividade artística aberta à música, ao teatro, à música popular, à música estilo erudita, a peças de teatro, leituras dramatizadas, visitas guiadas, exposições de pintura, exposições comemorativas. Enfim, todas tem uma as gama de formas de manifestações, né? Manifestações culturais de qualidade e abertas ao público, totalmente gratuitas. E mais, quase todas as atividades comuns da Academia, conferências, etc., atividades desse gênero, elas estão online na internet. Isso é fantástico. Elas acontecem e simultaneamente, quem quiser pode, às 5h30, às terças-feiras, acompanhar as conferências, os ciclos de conferências da Academia, que se estendem durante todo o ano. Então, nesse particular, a atividade de grande. Além disso, ela é responsável pela